viajantes, tudo bem com vocês? Já estão curtindo muitas férias por aí? Então, que tal aprender hoje a construir e jogar uma batalha naval? Eu sou a professora Natália e estamos juntos em mais um encontro com o sétimo ano do ensino fundamental. Vamos aprender algumas curiosidades sobre esse jogo e como nós podemos jogar e ainda aprender sobre localização e coordenadas geográficas. Aproveita que você está chegando agora para marcar a sua presença através do QR Code que está na sua tela. É bem fácil e rápido e assim você pode participar ainda mais das nossas interações. O objetivo do nosso encontro de hoje é entender o que são as coordenadas geográficas por meio do jogo Batalha Naval. Para entendermos onde surgiu a Batalha Naval, precisamos voltar bastante no tempo. Mais precisamente lá na Primeira Guerra Mundial. Foram soldados russos que criaram esse jogo. Eles usavam duas folhas de papel quadriculado e posicionavam vários tipos de navio nesse mar imaginário de papel quadriculado. Ganhava quem descobrisse primeiro as coordenadas das embarcações do seu oponente. Esse passatempo dos soldados russos ficou popular entre os prisioneiros de guerra e os soldados no intervalo dos combates. Passada a Primeira Guerra Mundial, em 1931, foi lançado nos Estados Unidos a primeira versão comercial da Batalha Naval, que ainda era feita de papel e se chamava Salvo. Já durante a Segunda Guerra Mundial, em 1943, o jogo foi lançado com o nome que ficou mais conhecido nos Estados Unidos, Battleship, que significa navio de guerra em português. Alguns anos depois, durante a Guerra Fria, o jogo já foi reformulado, produzido em versão de tabuleiro, como esse aqui, com uma maletinha e navios de plástico que eram encaixáveis. E foi lançado no Brasil no ano de 1988. Mas o que esse jogo tem a ver com as coordenadas geográficas? Eu explico para você. As coordenadas geográficas são usadas para localizar qualquer ponto da Terra. Elas são construídas através de linhas imaginárias, traçadas paralelamente entre si nos sentidos norte e sul, e leste-oeste, e são medidas em graus. No ponto em que essas linhas se encontram e se juntam, formam uma coordenada geográfica precisa de qualquer lugar do mundo. Essas linhas imaginárias são chamadas de paralelos e meridianos. As medidas em graus são as latitudes e as longitudes. Os paralelos cortam a Terra horizontalmente, no sentido leste-oeste, enquanto os meridianos cortam a Terra verticalmente, no sentido norte-sul. O principal paralelo é a linha do Equador, que é exatamente a linha que passa pelo meio da Terra. Já o principal meridiano é o meridiano de Greenwich. Essas duas linhas, elas representam o marco inicial da contagem das latitudes e longitudes da Terra. Para você entender como elas funcionam, observe esse mapa aqui. A linha do Equador possui a latitude zero, aqui em vermelho, e aumenta à medida que se desloca para o norte da Terra, e diminui o seu grau à medida que se desloca para o sul da Terra. Assim, as latitudes são as distâncias em graus de qualquer ponto da Terra, a partir da linha do Equador. As suas medidas vão de menos 90 a mais 90. Dessa mesma forma, acontece com o meridiano de Greenwich, mas agora com as longitudes. O meridiano de Greenwich possui a longitude zero, que é essa linha aqui em vermelho, e aumenta à medida que se desloca para o leste, e diminui à medida que se desloca para o oeste da Terra.
Por isso, a longitude são as distâncias em graus de qualquer ponto da Terra em relação a quem? Ao meridiano de Greenwich. As suas medidas vão de menos 180 graus até 180 graus. Agora que você já entendeu como funcionam as coordenadas da Terra, vai ser fácil entender como o jogo Batalha Naval funciona. Ele consiste em adivinhar, através de uma sequência de números e letras, através dos quadriculados, onde estão os equipamentos e navios do adversário. Assim como nas coordenadas geográficas existem as longitudes e as latitudes, o jogo possui as linhas imaginárias, mas ao invés dos graus, são usados números e letras, como você consegue ver aqui. Através de uma coordenada entre o número e a letra, podemos atingir o navio do oponente. Como vimos, os soldados russos jogavam esse jogo usando papel e lápis. E assim também nós vamos aprender a fazer hoje. Nós vamos separar, para fazer nossa batalha naval, uma folha branca, de preferência sem linhas, tá, pessoal? E também caneta ou lápis, a régua, que é muito importante, e aqui eu vou usar uma canetinha preta, ok? Então vamos fazer os quadriculados. Agora que nós já construímos o jogo fazendo os quadriculados, colocando as letras de A até K e os números de 1 até 10, cada jogador precisa definir onde cada navio vai estar. E para facilitar, eu trouxe aqui na folha, que você pode desenhar na sua também, a quantidade de navios que precisamos para posicionar no nosso jogo. São dois submarinos que possuem dois quadradinhos, dois navios cruzadores que são três quadradinhos, um navio tanque que são quatro quadradinhos e um porta-aviões, que é o maior, que são cinco quadradinhos. Eles podem estar distribuídos no jogo, tanto na vertical como na horizontal. Aí é importante que o seu oponente não saiba onde você está marcando os seus navios, ok? Porque é isso que ele precisa adivinhar. Então eu vou posicionar os meus navios agora no mar. Agora eu já pintei todos os meus navios no mar, como vocês podem ver. Os dois submarinos, os dois navios cruzadores, o porta-aviões e o navio tanque. E agora nós vamos jogar. Oi, Beatriz, você chegou! E aí, marinheira, tá preparada para jogar Batalha Naval com a gente? Preparada. Ah, que legal! E você já jogou esse jogo antes? Não, mas acho legal. Então vamos ver se a Beatriz vai sair bem, se vai ser sorte de principiante ou não dessa marinheira. Vamos lá, Bia. Você vai escolher sempre uma letra e um número. Quando você errar, eu vou falar bomba, porque significa que foi pro mar, que não tem navio ali. E quando você acertar, eu vou dizer qual navio que você pegou um pedacinho dele para você acertar o resto, tá bom? Eu vou explicar para vocês aí de casa também no decorrer que a gente for jogando. Então você começa com uma letra e um número. I2. I2, vamos ver aqui. Foi para o mar. Beatriz errou. Bomba! Escolha outra letra e número. D4. D4, vamos ver aqui. Opa! Água, bomba. Outra letra e número. G6. G6. Ai, que azar. Não está com sorte. Está só atirando no mar. K3. Será que a Beatriz vai acertar quando, quen, hein, gente? Quando será que ela vai acertar esse navio? Próximo, Bia, vai. Sorte, sorte, sorte. J8. J8. Aqui, 8. J8. Aqui. Não. A2. Será? Não. Não foi dessa vez. Bomba. C1.
C1, será que agora a Beatriz acertou? Ah, ela acertou! O primeiro navio dela! Esse navio que você acertou, ele é um porta-aviões. Um porta-aviões é um navio com 5 quadradinhos. Então, eles estão na vertical ou na horizontal. Então, escolha o seu próximo número. Então, D1. D1? Bomba! Então, será que tá onde, hein? Então, C2. C2, isso aí, a outra parte do navio. E você falou que é um porta-aviões que tem... 5 quadradinhos. 5 quadradinhos. Então, C3. Isso, acertou. C4. E C5. Isso, parabéns, Bia. Você acertou. Acertou o primeiro porta-aviões, que é o maior navio do nosso jogo, viu? E agora, vamos para os próximos. Você ainda tem o submarino, o navio cruzador e o navio tanque para encontrar. Então... B7. B7, vamos ver? Bomba! Quen, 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 quen. Próximo. E8. E8, vamos ver. E a Beatriz acertou dessa vez, ela teve sorte, hein? E8, vamos ver aqui. Aqui. Esse navio que você acertou, na verdade... é um submarino. E o submarino é o nosso menor navio do jogo. Ele tem 2 quadradinhos, que podem estar na vertical ou na horizontal. Então, E9. E9. Acertou! Afundou o segundo navio. Meu navio, no caso, né? Você marcou F8. Eu disse E9. Eu tinha errado? Ah, você errou, então! Ah. Gente, mas a minha próxima a tentativa seria o F8. Então eu ia acertar. Eu dei de graça pra Beatriz, eu dei de graça pra você. Ela afundou meu navio e eu ajudei ela a afundar, hein? Que marinheira que eu sou. Faz o xizinho aqui porque eu acertei na água também. Obrigada, marinheira Beatriz. Então, próximo. Você já acertou, então, o porta-aviões e um submarino. Você tem mais um submarino pra encontrar. 2 navios cruzadores e 1 navio tanque. G4. G4. Não. Bomba. E5. E5, vamos ver. Você acertou. E5. Esse navio é uma parte de um navio tanque, só tem um no jogo, e ele tem 4 quadradinhos. É o segundo maior navio do nosso jogo. Então, H5. Sim, está correto. Ah, então tá fácil, agora eu já sei onde estão os outros. Eu acho. Certo, vamos lá. J5. Isso, J5. E K5. Isso aí, Bia, afundou mais um navio meu. Eu tô comemorando que ela tá afundando meu navio, mas é isso aí. Pronto, agora falta mais um submarino e 2 navios cruzadores. A Bia não achou nenhum navio cruzador ainda, que é um navio de 3 quadradinhos. Então, deixa eu ver onde tá um espaço livre. F3. F3, vamos ver. Não, bomba. Foi pro mar. Então, 7, H7. H7, vamos ver aqui. Não, foi pro mar também. Bomba. Olha, vou dar uma dica pra Bia. Tem um aqui que não está na horizontal, hein? Tá na vertical, tá nos cantinhos do mar, aí, ó, nosso mar. A5. A5? Dei dica demais pra Bia. Isso aí, Bia. A5. Esse navio é um navio cruzador. Ele é um navio com 3 quadradinhos. Então, A4. A4. Não, bomba! Foi pro mar. A6. A6, acertou. A7. E A7. Isso aí, formamos mais um agora, esse navio cruzador. Pronto, Bia, agora já estamos na reta final da nossa missão. Falta só um submarino e um outro navio cruzador. O
submarino é pequeno, né? Ele só tem dois quadradinhos. Isso, só tem dois. Pode ser difícil, ainda tem muitos quadrados para acertar. Mar é, o oceano é grande. É. G1. Gente, a Beatriz não acertou? Eu não acredito nisso. Parabéns, Bia. É uma parte de um submarino. Eu acertei. Acertou. H1. Errou, foi pro mar. F1. Isso, acertou, Bia. Parabéns. Mais um submarino. Agora sua missão tá acabando. Falta só mais um navio cruzador para você encontrar. Esse navio é de 3 quadradinhos. Tem alguma dica? Não, já te dei muitas dicas. deixa eu ver. I9. I9. Aqui. Gente, eu não acredito. Ela acertou. Vocês acreditam nisso? Ela tá muito sortuda. I9. E esse navio é de 3 quadradinhos. Então, ou tá na vertical ou tá no horizontal. Bom. J9. E qual outro? IH9. Ela só acertou um. J9. O outro foi bomba. Achei que ela ia acertar, hein, gente? Então, é K9. Isso aí! Parabéns, Bia! Você afundou todos os navios desse mar. Já tá pronta pra ser uma soldada, uma marinheira de guerra, hein? E aí, gostou de brincar? Foi muito legal. Que massa! E hoje, né, como você viu, eu ensinei você a poder fazer na sua casa esse jogo. Não precisa ser só esse digital. A gente fez esse pra ficar mais legal pra vocês verem. Mas dá pra você fazer ele todo com lápis, régua, canetinha, lápis de cor e se divertir muito com a sua família. Vai ser super legal. E aí, você gostou de brincar com a gente? Faça esse jogo você também e brinque com seus amigos e a sua família. Nos envie o seu vídeo ou a sua foto aproveitando bastante as suas férias e jogando a batalha naval assim como eu e a Bia. Envie pelo nosso WhatsApp, que é o 27996610143. E se você ainda não marcou a sua presença aqui com a gente, acesse o QR Code que está na tela e preencha as informações. E a nossa brincadeira chegou ao fim. Mas as nossas redes sociais estão cheias de novidades para vocês. Acesse nosso Instagram, Facebook, pelo @deverencasanatv. E o nosso site, que é o www.tvdeverincasa.com.br, onde você pode acessar as aulas e interações que já passaram aqui na TV e que você perdeu ou quer rever. E aproveita para maratonar nessas férias e se divertir e aprender. Bia, muito obrigada pela sua participação. Obrigada por ter me chamado, foi muito divertido. Que bom, vamos nos despedir juntas do pessoal? Vamos. Então, gente, tchau, tchau. Até nosso próximo encontro. E não esqueçam, mesmo distantes, estamos juntos. Tchau!